Fala pessoal, aqui é do Underchef Moura para dar vida ao seu criador de vídeos interior. Neste vídeo vamos compartilhar algumas dicas e truques secretos do Filmora 10 para ajudá-lo a editar de forma mais rápida e eficiente. Continue assistindo. Você sabia que a pasta de mídia compartilhada pode armazenar vídeo e áudio que você importou para projetos futuros? Isso significa que você não precisa continuar importando sua mídia para vídeos futuros. Tudo o que você precisa fazer é, no painel de mídia, clicar na pasta de compartilhamento de mídia e, em seguida, clicar em importar mídia ou arrastar e soltar os clipes ou áudio que você deseja usar em projetos futuros. Você também pode criar novas pastas na pasta de mídia compartilhada para ajudá-lo a organizar seus arquivos de mídia. Você já deve saber que no Filmora 10 você pode usar arquivos proxy para edição, mas sabia que pode personalizar esses arquivos proxy para o seu desempenho de edição? Vá para Preferências e clique em Desempenho. Nas configurações de proxy, clique na caixa que diz Criar proxies automaticamente quando a resolução de mídia for maior que. Em seguida, escolha entre uma das três opções. A criação de proxies quando os vídeos são superiores a 720p pode ajudar no desempenho da edição. Também existe uma opção que exclui automaticamente os arquivos proxy ao fechar o projeto, o que também economiza espaço no disco rígido. No Filmora 10, você pode renderizar a linha de tempo para uma reprodução mais suave. E também pode fazer renderização automática enquanto edita, pois à medida que edita, sua linha de tempo é sempre renderizada. Além do mais, você pode limpar o cache de renderização de um projeto. Clique em Desempenho de Preferência, vá para a opção de Visualização de Renderização e clique na caixa que exclui automaticamente os arquivos de renderização quando o arquivo de projeto é fechado. Isso vai economizar espaço no disco rígido e ajudar no desempenho de edição. Ao editar no Filmora 10, você pode notar um botão de divisão e o indicador de reprodução para cortes rápidos na linha de tempo. Mas, por alguma razão, você pode não querer esse botão de divisão. Então vamos removê-lo. Para remover este botão no indicador de reprodução na linha de tempo, vá para Preferências e selecione a aba Edição. Encontre a opção Botão de divisão. Desmarque o botão de divisão da exibição no indicador de reprodução da linha do tempo e esse botão desaparecerá. Você também pode marcar a caixa novamente se quiser voltar a usar esse botão. Em vez de adicionar efeitos a cada clipe, você sabia que pode copiar e colar efeitos de um clipe para o outro? Quando terminar de adicionar efeitos a um clipe, clique com o botão direito e clique em Copiar efeitos. Em seguida, selecione o clipe em que deseja colar o efeito. Clique com o botão direito no clipe e clique em Colar o efeito. E pronto! Você precisa de um guia ao adicionar ou mover clipes ao longo da linha de tempo? O recurso Ativar Junção da Linha de Tempo vai te ajudar. Essa junção da linha de tempo atua como um ímã para os clipes na linha de tempo e automaticamente encaixa ou conecta os clipes quando você os solta na linha de tempo. Para habilitar este recurso, clique com o botão direito na linha de tempo e clique em Ativar Junção da Linha de Tempo. Ao editar filmagens de várias câmeras, você pode querer organizar qual mídia é de qual fonte na linha de tempo. Você pode fazer isso codificando seus clipes por cores. Selecione os clipes que deseja codificar com cores, clique com o botão direito e escolha uma das cores disponíveis para você. Depois de codificar por cores seus clipes, você pode clicar com o botão direito no clipe novamente e escolher selecionar todos os clipes na opção Marca de cor e todos os clipes marcados com essa cor serão selecionados. Isso é muito útil quando temos vários clipes que você deseja mover e editar de uma vez na linha de tempo. Outra maneira de organizar seus clipes é agrupá-los. Basta selecionar os clipes que deseja agrupar, clicar com o botão direito e escolher Agrupar. Agrupar clipes é útil se você precisa sincronizar o vídeo e o áudio. Você pode mover os clipes do grupo juntos sem arruinar a sincronização da linha de tempo.
Todo mundo adora os atalhos de edição de vídeo, né? Mas você sabia que existe um atalho de edição de vídeo para aproximar e ampliar no Filmora 10? Clique com o botão direito no clipe na linha de tempo onde deseja aproximar e ampliar e em seguida escolha a opção de cortar e ampliar na guia de zoom padrão no canto inferior direito da janela. Existem ícones que são predefinições disponíveis, assim você não precisa mover manualmente o início e o fim. Somente escolha aumentar o zoom, diminuir o zoom da esquerda para a direita, da direita para a esquerda. Você está sem ideias dos efeitos e precisa inspirações para ajudar sua edição de vídeo? Confira a Academia de Criadores do Filmora no nosso programa. No menu superior direito, clique no ícone da lâmpada para abrir a Academia de Criadores do Filmora. Aqui você pode assistir a tutoriais ou encontrar suporte com o guia do usuário. Você sabia que pode completar missões no Filmora 10 para obter recompensas como pacotes de efeitos gratuitos? No menu superior direito, clique no ícone de presente. Isso abrirá a janela do modo de aprendizagem onde você pode completar missões de desafio iniciante ou avançado. Complete a missão e você pode ganhar pacotes de efeitos de vídeo gratuitos ou acesso de 7 dias à biblioteca Filmstock padrão. Isso sim foi um monte de dicas. Você tem alguma dica secreta do Filmora 10 que sempre te ajuda a editar? Compartilhe com a gente nos comentários. Muito obrigado por assistir, espero que gostem deste vídeo. Não esqueça de dar like e se inscrever em nosso canal. Vejo vocês na próxima vez e continue criando. Tchau!